jogador de 4v4, não, entendeu? Perder pra esses caras é a mesma coisa que trocar de roupa. É, eu nem ligo. Não ligo, mano. Com o que eu caí? Deixa eu ver. Vixe, o time dos caras parece ser mó staplay. Olha lá, ó. Nick do cara, Beli7xFFH4. Interrogação, interrogação. Os moleques tudo staplay ali, irmão. Meu boneco travando mais que a peste. E eu tô na minha primeirinha do dia ainda, nem aqueci, filho. Minha mira tá mais dura que tudo. Pelo menos meu celular não tá travando ainda, tá coisa linda. Isso que eu até dei uma, eu consegui jogar um pouco naquela partida lá. Esse mapa aqui é muito ruim pra começar, chat. Ele é ruim pra começar porque é muito exposto, sabe? De pistola, ninguém quer avançar. Ninguém tem gelo! Deu bem um time. Boa, finalizei, time. Quase que eu derrubo outro time, vou pular botando o time. Não vou abrir pra direita porque vai ter um cara ali, ó. Mata a doutora aqui, rapaziada! Matei ela, time! Nossa, taquei ele é move, hein, chat! Quem gostou, falou da eu, mano! Morre, time! Dá tempo? Dá tempo? Não dá tempo. Tá aqui no gelo. Para, moço! Qual é, rapaziada? Mano, eu levei três, velho. Chat, levei três. Se o meu time perder, velho, eu tô com desencargo de consciência, velho. Tá ligado? Caralho, que briga de cego, mano. Os caras metendo a move, só que não acerta tiro, menino. Cê tá doido! Jogamos bem. Jogamos bem. Carregamos o round nas costas. O time representou ali no final. Beleza? Agora a minha mira já tá mais aquecida. Tô sentindo os meus dedos mais envolventes. Agora vai dar pra jogar melhor. Eu tenho que começar a aquecer antes de abrir live, velho. Que eu vou jogar todo duro. Aí tem um rapaziada que entra na minha live no início, já vai embora. Vê eu jogando desse jeito, já vai embora. A mobile é ossada, rapaziada. Não dá pra gente chegar já jogando bem, não. É poucas as vezes que isso acontece. E ainda mais CS, né? Que a rapaziada já tá tudo treinadona aqui, velho. Os caras tá o dia todo jogando. Se fosse na ranqueada, até dava bom. Eu mesmo, quando eu acordo pra gravar vídeo e jogo a primeira do dia na ranqueada, já fiz várias partidas top solo versus squad. Mano, dei muito tiro aqui, velho. Dei muita bala no croco ali, irmão. Tem um maluco que tá uma bala. Cara, entrou na frente, time. Mano, marquei todo mundo, tá tudo um tiro aí. Morri. Não tô vendo ninguém. Tirando o capa! Ah! Grudou no de trás! Moleque, tá um tiro, mano. Ela tá um cheiro, ô Deba. Joga pra mim. Vai salvar lá, Deba. Qual foi, Deba? Pô, mano, joga pra mim, irmão. Ô, vacilou, rapaziada. Debinha vacilou aqui, quem concorda? Vamos ver se a fera faz milagre agora. 3 contra 1. Na direita, velho. Todo instaplay ele. Nem parece que tava duro no chão, caído para os capas do Freitione. E eu só digo mais, só perdi esse round porque a mira grudou no que tava no chão. Ó lá, agora eu tô duro. Tenho dinheiro para comprar nenhuma UMP. Eu tô duro! Qual foi, Debinha? Vacilou, hein, pai? Jones, é você, meu querido. Se ele conhecer, ele vai saber. Cara é bom, hein? Cara é bom, hein, chat?
Gelo pra esquerda, rapaziada. Gelo pra esquerda, criminal. Mais gelo, criminal. Caraca, mano, time pedra. Tipo, eu dou uma entregada, tá ligado? Pô, ninguém imagina que vai tomar 3 tapas do moleque da cerca. A 10 km. Eu dei uma entregada, mas pô, mano, era só fazer gelo, ué. Qual foi? Não, vamos recuperar, vamos recuperar. Vai lá, vai lá, vai lá. Bora, time. Eu acredito. Eu espero que o que eu tenha ouvido ali seja, sei lá, uma panela, tá ligado? Um tiro, qualquer coisa do tipo. Mas se for um bandeirão que eu escutei esses malucos mandando pra nós, eu vou ter que ativar o modo sério. Eu sou obrigado a parar. Agora o bagulho ficou sério. Tá ligado? Tô jogando na resenha, em prol do conteúdo. Mas quando eu ativo o modo sério no CS, meu irmão, meu chat tá ligado que a parada fica outro nível. Ativei, quero nem saber. Esse cara tá se achando a última bolacha do pacote, pô. Calma aí, ó. Calma aí pra você ficar ciente já. Eu e tu, FFK4, no tete-a-tete aqui, irmão. Eu e tu, vem. Então vem, então. Vamos ver se tá isso tudo. Esse cara tá desmerecendo minha caminhada, irmão. Ruim, ruim, boteco. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Nem clicou, nem aqui. Ah, eu posso perder esse round, mas você vai tomar. Pegue, garoto. É o mouse. Para que você consiga clicar na próxima. Rapaziada, vocês não tomam cuidado, não. Na graminha, né? Não toma cuidado, não, pra vocês verem, doido. Tá jogando os quase que eu levo os quatro. Eu só não levei os quatro porque eu tava mais preocupado em farpar o FFH4 do que ganhar o round. Vocês tá ligado? Se eu tivesse me preparado pra receber esse rush, na hora que eu comecei a jogar já tava todo mundo em cima do Freitones. Bora, time, pô, mano. Os caras, pô, não são isso tudo, tá ligado? Sem querer desmerecer a gameplay dos amigos aí. Raja o gelo, raja o gelo. Raja o gelo, irmão. Aê! Alok, time, alok, time. Rafael, clica, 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 clica! Pô, mano, que pixel mentiroso que eu tomei, hein, família. Que pixel mentiroso, velho. Pixel de bandido. Abre mira, Debra. Abre mira, Deba. Abre mira, Deba. O Deba muito doido. Boa, meu time ganhou? Aí, Ida, tá aí o original. Caraca, mano. Ah, toma. Tu viu isso, irmão? Eu vi, mano. A mina lagada, truta. Você mesmo, querido? Oh. Caraca, a mina lagadona derrubou o cara atrás do cover, velho. Você viu lá? Aquela diaba lá me matou como? Eu vi, ela tava lagada, irmão. Exato, mano. Tava teleportando ela. O jogo privilegia quem tem internet ruim, cara. Exato. Vocês viram, chat? Que injusto. Não, depois de conhecer você vai até dar bala, cara. Já vou grudar aqui, mano, que eu levei pro pessoal essa partida aqui, pra cima. Boa, time. Mano, meu time tá trem bala, já ganhei confiança aqui, velho. Eu já ganhei confiança pra jogar mais solto. Vem aqui, FF. Ela tem que matar ela. Esse cara tá se achando a última bolacha. 100 bilhões! Já tô aqui, já. Ai, ele tá na analógica. Mano, esse cara movimentando pra mim, truta. Eu vou dar um sarrafão nele. Ah, quer movimentar, pô? Você quer movimentar, irmão? Tá achando que isso daqui é o quê? É maratona pra você ficar correndo de um lado pro outro? Vai perder, tá?
Você não puxa só balbal não pra dar peito aí pra você ver se vai ganhar alguma coisa. Aqui. Ah, que ele me deu mais SVDs agora. Eles vão sentir a verdadeira dor da pimbada. Quem quer pimbada, floda eu! Que vai rolar pimbada nesse round aqui, hein, mano. Ele vindo pela direita ali, ó. Deixa eu ficar distraído, fingir que eu tô distraído. Ave Maria. Dico pro direito, hein? Pro esse direito. Cara, ele vai brotar bem aqui, chat. Dois. Subiu em cima da casa, matei. Olha a granada! Caminhão tem, boa do cara, hein? Ai! Voltou? Vocês querem pimbada, time? É a pimbada, chat. Tá tudo bem. Ah, não. Pimbada! Vai. Você acha que você tem ginga? Você acha que você tem movimentação? Eu sambo mais do que você! E eu ainda ganho a partida! Vai no cadeiro! No esteticista! Malho o dia inteiro! Vida de artista! Ah, quer dançar? Vai pra balada, irmão! Quer correr? Vai pra praia! Compra uma esteira! Aqui nós tá é pra trocar tete a tete, fi! Tu vai ficar... Sobe, desce, corre, pula! Gelo, gelo agachando, gelo, gelo. E não acerta um tiro. Porra. Insta play, velho, cansado do cabruco. E vem mandar bandeirão. Manda bandeirão. Ah.